Aqui só pode ter na água, faz só Deus fumaça. Esse é momento real, não é momento de brincadeira. O cavalo escapou, tirou o cabresto. Ó Deus fazendo a festa pra mim, ó Deus comemorando, você viu os relâmpagos? Os artifícios? Fogos de. Como é que fala? Artifício? Fogos de artifício. Fogos de artifício. Eu sou caipira mesmo. Isso aqui vai mudar tudo, essa cerca lá que vai lá, ó. Isso aí vai ser tudo mudado. Isso aí eu quero que você filme com o drone. E pega aquela matinha lá, tá vendo aquela mata lá? A vida aqui não é chegar aqui, andar de avião e chegar aqui. Você tem que aprender o inglês, a história é grande. A história nossa é comprida, cowboy, pra chegar onde eu cheguei. E ainda vou chegar mais longe ainda, se Deus quiser. Deus na frente, né? Dá uma olhada. Olha isso aí. Olha essa placa, eu vou guardar ela. Olha aí. Olha aí, pra pegar essa lateral aqui e pôr ela naquele trem de design. Hã? Olha, tem querosene dentro, cara. Ó. É, cowboy é assim, fala tudo errado, masca fumo. Gato do vizinho na estrada, eu não sei o número dele pra ligar. Quando o gato do vizinho sai do outro rancho, você tem que ser companheiro. Ligar pra ele, ô, suas vacas estão na rodovia. Porque a tag é amarela, nossa, a tag é vermelha. Essa cerca aqui foi a primeira cerca que eu fiz no Texas. Eu sabia montar em boi, e montar em cavalo, em rancho e laçar a vaca. Mas fazer cerca não, aí eu fiz essa cerca, será que foi boa? Um pouquinho do Texas pra vocês, do Brasil. É o suspenso, rapaz. Au, shit! De um homem sábio. Homem sábio. Vou fazer uma pergunta pra você. Vou parar aqui pra fazer a pergunta. Eu sou um cara muito inteligente. Só tenho um andado e um jeito de tonto. O que que você vê nessa árvore aí? Olha nela. Sem piada. Tronco, folha. Uhum. Eu vejo oportunidade. Agora me pergunta por quê? Por quê? Eu corto ela, pico certinho, faço as torinhas, jogo na internet, chega o inverno, o povo compra pro Far Price. É dólar. Usa cabeça, qualquer coisa, qualquer movimento nos Estados Unidos que você fizer é dinheiro. Então, qualquer coisa que você vê é oportunidade. A vida é oportunidade. Entendeu? Tem 5 filhas. Uma é de 24 no Brasil, chama Beatriz Nunes da Rosa. A outra é Marcela Nunes da Rosa. A outra é Ana Júlia. A outra é Gabriela. E a outra é a Maquila americana aqui no Texas. E 2 filhos. Isso aí. Eu não tinha televisão em casa. É assim que o cowboy alteto do Texas é. Ô Pablo, quem fazia isso aqui é um peão no Brasil que chama Juraci da Silva. É um dos peões mais duros que teve no rodeio. Foi segundo do Barreto em 1992. Segura, mãe. Agora que é...
E tem um filme muito famoso que é o Tom Tom. Um cara que anda com lencinho vermelho, ele faz assim com o chapéu, sempre eu faço zoando. Depois, vai passar em casa, tomar um café. O cowboy tem que tratar do cliente, né? Ok, corta!